Você pode não lembrar, mas desde muito cedo, alguém sempre embalou seus sonhos. E sempre que era preciso, havia alguém que fazia tudo por você. Com um amor incondicional. Existiam muitas dificuldades, tantas e muitas ainda por vir. Sabe por que você nunca desistiu? Porque você nunca esteve sozinho. Todos os seus sonhos, aos poucos, foram acontecendo, um a um. Até que um dia, você conseguiu e iniciou um sonho. Aprender a salvar vidas. When you try your best, but you don't succeed.